Aí, rapaziada, vocês têm que fazer nessa quarentena aí, ó. Vocês têm que tomar mais cuidado, ficar em casa, ficar mais em casa, andar menos, lavar as mãos, passar o queijo, tudo isso. Usar as máscaras, tudo isso. Tudo isso. Fechou? Acabamos de entrar aqui no mercado, já tá sozinho. Salve, rapaziada, aqui é o Jonathan. Salve, Tufão. Salve, Picolé. Mais brabo da cidade aqui, ó. Vai dar um rolê de skate hoje, quarentena, né? Curte, compartilha, se inscreve e manda pra todo mundo. Primeiro vídeo nosso aqui que vai ser realizado aqui em Goerê. Já tivemos um canal, mas não deu bom, é esse. Certo. Tamo junto. Tamo junto. Rapaziada, vamos gravar a linha agora. Bora lá, Tufão. Manda o seu melhor aí, moleque. Tamo junto. Tufão tá brabo no suíte, hein, rapaziada? Tufão, hein? Pulando tudo já. Tomar cuidado, passar o que já na mão. Como é que se passa o que já na mão? Explica pra rapaziada que tem gente que não sabe. É, pegar, tipo assim, comprar um vidrinho assim de 700. Como é que passa nas mãos? Assim, ó. Pegar assim, colocar o que já na mão assim, aí passa. Como é que é, Tufão? Fala aí. Então, o negócio é o seguinte, pegar o que em gel, tá ligado? Ó, passou na mão. Passar o que gel aqui? Passar o coco aqui? Passar o coco aqui? O álcool. O álcool. O álcool. Tchau fora. Hã? Ah, não, hein, coleguinha. Ixi, tá fraco, hein. Ah, para isso aí, João. O brabo tem nome. Fala assim, brabo tem nome. Fala. Bravo tem nome. Fala, colé, manda o seu varião que tá na base aí, mano. Não sei, hein. Bora lá, vamos lá. Manda. Não vai seguir, então. Vamos bora lá, então. Não quero nem assim seguir, hein. Fala pra rapaziada aí um tutorial de como mandar um varial da hora. Tutorial como mandar um varial da hora. Como é que faz isso? Você vai pegar assim, você vai bater aqui primeiro, aí você vai bater aqui primeiro, depois você vai dar um pulinho e pular em cima. Tem que dar o pulinho, né? É, o pulinho em cima. E o pezinho de trás, como é que faz? O pezinho vai dar uma erguidinha, aí depois você só vai assim. Obrigado que assistiu aí. Colher mano protegido, ó. É nossa, Colher. Salve. É isso aí. Tô mandando desde as 2 da tarde. O Fão tá gravando ali. O Fão vai dar a despedida dele. O Colher quer falar. Vamos lá. Vamos ver o que o Colher quer falar lá, rapaziada. Você quer, Colher? Colher, manda um salve pra finalizar o vídeo pra salve, nós. Azar. Manda um tchau pra rapaziada aí. Falou. É isso aí. Sim. Aí, rapaziada. Continue acompanhando nosso canal aí. Cadê o Mano Tufão? Aí, Tufão, dá um salve pra rapaziada. Salve, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje, tá ligado? E vai vir muito mais aí, aguarde. Canal. Estamos fazendo mais edição pra rapaziada aí. Começamos o primeiro vídeo hoje, pra dizer a verdade, né? E o bagulho é pra explodir. Explodir. Pra explodir o Brasil. É o tiringa do skate, essa porra aqui. Se foda. Certo? E ó, no nosso canal tem tudo, hein? Prevenção de coronavírus, tudo mais. Tudo. Colé ensinou pra nós. Salve, piazada.
O brabo tem nome. Isso aí, rapaziada. Até mais. Valeu. Falou. Abraço.